vamos começar o meu, seu, nosso programa Lira em Pauta. E hoje nós temos como convidado o professor doutor Amâncio Jorge Silva Nunes de Oliveira. Ele é professor titular, titular do Instituto de Relações Internacionais, é doutor em Ciências Políticas e entre outros também é vice-diretor do Museu do Ipiranga. Doutor, Amâncio, obrigado pela sua operação no nosso programa. É uma satisfação, admiração e orgulho de poder contar com a sua participação. Eu que agradeço o convite, Lira. É um grande prazer estar com, com vocês aqui. Muito bom é, participar. Ok. É, poderia contar um pouco da sua vida na USP e nessa luta aí nas instituições. Não, com prazer. Eu, eu tenho uma, uma atuação um pouco é, atípica, porque eu sou formado em medicina né, e depois fui para a área de ciência política e relações internacionais. E desde, vamos dizer, minha área de pesquisa é a área de negociações internacionais, né, os acordos, os contratos internacionais. É, portanto, venho atuando nesse campo de relações internacionais, dentro da Universidade de São Paulo e, mais recentemente, agora como vice-diretor do Museu do Ipiranga. Que é um museu icônico no país né, e que também tem uma parte internacional importante. Então, esse curso nasce um pouco dessa, vamos dizer, dessa trajetória né, é, profissional em torno do tema das negociações. Era bem, o professor, realmente é uma profissão dignificante, o ilustra bem o professor brasileiro. E gostaria que o senhor me dissesse, na sua visão, é, como professor titular do Instituto de Relações Internacionais, o que de mais relevante mudou nas relações internacionais nos últimos anos? Na sua visão. Olha, é, bom, são muitas é, mudanças importantes, mas eu apontaria a duas mudanças mais significativas. A primeira é a presença da China como um ator. É, que compete com os Estados Unidos, não é? Isso mudou muito a dinâmica internacional, tem mudado muito a dinâmica internacional, isso é uma corrida para dizer quem é o, vamos dizer, o grande o grande líder é, do mundo. Então, a gente tem essa, essa corrida, isso alterou bastante a dinâmica internacional. A outra mudança importante foi a, a, vamos dizer, a emergência a, de líderes conservadores, não é? e que fazem uma opção por, eventualmente, até a saída de organizações e acordos internacionais e que gera reflexos internacionais importantes. Mais uma vez, o tema da cooperação internacional e das negociações são relevantes nesse novo cenário que a gente está ah, vivendo ah, e passando. Né? Quer dizer, com reflexo para as economias, para a política nacional, um reflexo de toda, de toda a natureza. Mas o nosso país está no caminho certo nessas negociações? Olha, tem. É, não dá para dizer é, um caminho certo em todas as instâncias. Em algumas esferas, nós estamos indo bem. Eu cito o exemplo da ascensão do Brasil ao CDE, não é? que é um, é, um, é um órgão importante dos, dos, do, das economias mais desenvolvidas, e é importante que o Brasil faça parte da OCDE. Então, nesse sentido, eu dou um exemplo de uma, vamos dizer, de uma política virtuosa. Mas em outras dimensões, não. A gente tem, é, vamos dizer, ficado um pouco para trás e adotado políticas que é, apresentam, vamos dizer assim, uma certa, um certo retrocesso em relação ao que nós tínhamos antes. Então, tem aspectos positivos e negativos dentro dessa política internacional brasileira. Professor, uh, existe. Diferenças básicas entre as negociações internacionais, sejam elas privadas ou públicas? Existem é, diferenças é, é, entre negociações privadas e públicas, e existem diferenças entre negociações internacionais e nacionais. Não é? E essa é a diferença mais marcante, porque quando a gente faz uma negociação internacional, a gente está lidando com uma cultura, valores. É, com marco jurídico completamente diferente do que a gente lida com quando estamos negociando com interlocutores do nosso próprio país, porque o marco jurídico é similar. Então, e, e o marco cultural é similar também, não é? Então, essa, vamos dizer, a complexidade, a dificuldade, o desafio de negociar com valores e culturas diferentes é, é bastante grande. E esse é o desafio que a gente traz aqui como, como pesquisa e ensino. Não é? é muito diferente negociar com uma empresa chinesa e uma empresa americana. Não é? Eles têm valores organizacionais diferentes. E é isso que a gente traz como discussão importante. É, tanto nas políticas públicas como nas privadas. É, traz um... complicações tanto na pública quanto na privada, eventualmente até a, a, a negociação no âmbito público é ainda mais complexo porque você tem regras sobre hierarquia, regras sobre procedimentos jurídicos mais ou menos rigorosos, não é grau de judicialização, ou seja a presença de advogados mais fortes em alguns países do que outros. Então, existe diferença tanto no campo público quanto no campo privado, quando a gente está falando de uma negociação internacional. É preciso conhecer essas diferenças para não errar na hora da negociação. Mas é, nós temos representantes qualificados para esses entendimentos, né, professor? nós temos representantes qualificados no é, âmbito das relações internacionais no itamaraty não é? o, nosso, o nosso corpo diplomático é extremamente bem qualificado mas é um corpo é, público não é e não necessariamente temos um corpo qualificado no setor privado para enfrentar essa diversi diversidade de é, culturas e valores por isso, precisa treinamento. O Itamaraty tem um treinamento muito forte, não é? E os diplomatas passam tempo no exterior aprendendo e convivendo com essas culturas e valores diferentes. Não necessariamente o setor privado tem a mesma formação. Por isso, que a gente precisa alargar essa formação para pessoas de governo que não sejam da diplomacia e para o setor privado também. Que sejam é, mais especialistas e consigam fazer negociações melhores, não é isso? Exatamente. É, os é, negociadores do setor privado conhecem muito o seu tema. Então, vamos dizer que é, a, a pessoa trabalha na indústria automobilística ou exportação de papel ou enfim, qualquer produto. Ela conhece bem o seu setor. Então, vamos dar um exemplo do, de alimentos. Ela pode conhecer bem a exportação de alimentos, de carne, de frango, mas ela precisa entender que quando se exporta para o Oriente Médio é uma é, uma norma técnica completamente diferente de outros países europeus. Então você precisa conhecer essas diferenças que no fundo refletem a cultura daquele país. Não é? Então, a maneira como você faz, prepara o produto, é diferente, por, ir, por, por, em razões, por razões culturais. Perfeito. Professor, o, entre os dias 22 e 26 de março, o senhor vai coordenar o curso de capacitação em negociações internacionais, que será realizado pelo Museu do Ipiranga. Qual a. Uh, o senhor pode trazer de informações para a gente sobre esse curso? Olha, esse curso, ele. É, é muito boa a sua pergunta, Lira. Esse curso ele não existe um público especializado. Ah, eu preciso ser economista. Eu, se eu for médico, eu posso fazer, se eu for um comerciante, eu posso fazer. Ele não tem um público, não tem um pré-requisito. Ele, é, ele é direcionado para todo mundo que precisa negociar, todo mundo que em sua profissão precisa negociar. Então, ele é composto da seguinte maneira. Nos primeiros, são dois dias de curso básico, em que a pessoa vai entender o que é uma negociação, quais são os, vamos dizer, os conceitos principais, quais são as técnicas de negociação. Aí, num segundo módulo, um pouco mais curto, a pessoa vai entender como é que se aplicam as metodologias quantitativas, como é que eu vou fazer cálculo para negociar melhor. E na, terceira, na a terceira, o terceiro módulo mais avançado, eu vou trabalhar com dois temas. O tema de formação das colisões nas negociações, ou seja, como eu faço grupo para negociar. E a outra questão é a resolução de conflitos. Como eu trato conflitos, como eu evito conflitos, e quando eles acontecem, como é que eu desembaraço esses conflitos? Então é um curso. Que passa do básico intermediário e vai para o avançado, pegando, vamos dizer, pessoas que nunca tiveram formação em negociação e que vai começar desde o beabá até chegar a um nível mais avançado ao longo da semana de curso. E esse curso será específico, direcionado para o setor privado e público? É ele é, ele é, ele é abrangente para os dois abrangente. setores. Nós temos ali advogados, nós temos ali comerciantes, nós temos pessoas de governo, das ONGs. Então, ele é amplo para todo mundo que, por uma razão ou outra, precisa negociar. E ali a ideia é que se aprendam boas técnicas de negociação. É, a importância de capacitação para o mercado e o trabalho é muito importante desse curso. É muito importante porque ninguém consegue fazer nenhum tipo de acordo e negócio sem negociar, né? A palavra negociar é negar o ócio, né? Em latim, ou seja, fazer um contrato, fazer um acordo precisa conversar e chegar a um bom termo. Portanto, negociar. Então, o, o profissional que conhece negociação ele ganha eficiência. Na hora de fazer bons acordos. É por isso que um treinamento desse é tão importante. E é uma pena que ele não é muitas vezes dado nas, nos colégios, por exemplo, nas faculdades. Então a, a gente tem aqui a oportunidade de treinar os profissionais no começo de carreira, no meio já avançado. É, mais uma vez, é importante para qualquer estágio da carreira e da, e da profissão das pessoas. Como interessado deve fazer a inscrição para esse curso com o senhor? Olha, o, uh, eu, eu faço a sugestão que procurem o site do Museu Paulista, é muito simples ali é, na, a, dar um Google e achar o site do Museu Paulista. Ali tem todas as indicações de como o link para fazer, é, base, é um formulário muito simples e é, a pessoa faz a inscrição ali via site mesmo, tá certo? E aí ele vai receber uma confirmação dessa dessa inscrição. O site do Museu Paulista é mp.usp.br. Então mp.usp.br. Ali ele vai ter uma aba escrito curso avançado, intermediário e curso básico de negociações. Clicando nessa, nessas abas, ele vai chegar ao formulário de inscrição. É, que é feito pela USP, pensar... tá? É pela USP. É importante dizer, o curso é feito pela Universidade de São Paulo com o certificado da Universidade de São Paulo. Beleza. É, professor, estamos com esse, essa problemática da pandemia aqui no Brasil. Esse curso será online ou terá é, presencial? Não, esse curso será inteiramente online, as aulas são gravadas. É, as pessoas têm a oportunidade de uh, assistir às as aulas depois, porque elas estão não disponíveis, então ah, vamos dizer, ah, eu não posso ver hoje a aula porque eu estou no trabalho e tá. Problema algum. A pessoa depois vê os vídeos e aí é, tem uma série de é, exercícios de consolidação que as pessoas podem fazer também no horário que for mais conveniente, além de algumas simulações que são feitas em grupos, né? Negociações, a gente quer ver como é que as pessoas negociam. Tá certo? Então é tudo é tudo online. Esse ano será tudo online em função da pandemia, justamente como você bem lembrou. Bem explicado, professor. Professor, vamos fazer agora uma parada. E lembrando o pessoal aí para entrar no site da USP e fazer as suas inscrições. Até daqui a pouco. É, até mais. <music> Seu tempo na cozinha. O forno elétrico Lair é um elétrico doméstico prático e eficiente, ocupa pouco espaço e muito bonito. São diversos tamanhos e modelos que deixam seu assado mais uniforme e saudável, com controle de temperatura e fácil de limpar. Lair, há 78 anos fabricando fornos, fogões e churrasqueiras elétricos e a gás, com muita qualidade e beleza. Já estamos de volta com o programa Lira em volta e o nosso entrevistado de hoje é o professor Doutor Amancio Jorge Silva Nunes de Oliveira. Professor, poderia nos contar um pouco da existência do nosso Museu do Ipiranga, né? Quando ele começou? Ah, por favor. Com prazer. O Museu de Piranga, foi criado, né? Ele foi construído em 1895. Ele foi construído como um monumento uh, para a independência, um monumento à independência, né? Justamente porque o grito, né? Foi feito ali de, do Dom Pedro, foi feito ali no Riacho de Piranga, naquela região. Então, foi construído um, um, mo um monumento. Era um monumento, não era um museu. E depois é que virou um museu. E curiosamente, o um Museu de História Natural e aí ele, ele vem evoluindo até é, termos esse museu é, atual, não é? Que é um museu que enfim ele guarda muito, é, vamos dizer, do seu acervo ligado à independência, não é? Então é, é, o, é, o, é o nosso museu que tem é, e que passa por uma reforma, né? Que deve ficar pronto no em 22, em setembro de 22. O museu vai dobrar de tamanho. Ele vai ter a, a, o museu, né, a, a, o edifício, o monumento histórico preservado, e vai ganhar uma área de mesmo tamanho, só que completamente modernizada. Né, com 12 exposições, quer dizer, vai ser uma festa bonita. O senhor, como docente da USP, faz parte do, do corpo né, de coordenadores da, da reformulação do Museu do Ipiranga, não é isso? Exatamente, eu estou no grupo gestor da, do restauro e da modernização é, do, do Museu do Ipiranga, exatamente. Isso é o é, vice-diretor da instituição. Né? O Museu do Ipiranga, ele fechou para essa reforma em 2013, foi isso? Ele fechou para a reforma em 2013. Em 2019, ele começou os trabalhos de é, restauro e ampliação. É bom dizer, restauro e ampliação, porque é restauro do um edifício em movimento. Monumento e ampliação da área nova, né? Da área Perfeito. expositiva. E ali nós temos duas áreas, né, professor? temos o museu e tem também o Parque da Independência, não é isso? Nós temos, na verdade, ali, se a gente for, vamos ver. nós temos o Jardim Botânico atrás do museu, à frente do museu, nós temos o Jardim Francês, não é? que vai até a Rua Patriota, Bom, embaixo. Eu é, é lindíssimo e vai ser, vai ser reformado também. É lindíssimo, ali tinham fontes que estão desativadas agora, mas vão ser reformadas. E embaixo nós temos ali o Parque da Independência, onde a gente tem a cripta e o monumento ali, mais próximo ali do Riacho do Ipiranga, que também vai ser, vamos dizer, que também vai ser limpo ali, de maneira que em 22 a ideia é ter todo esse complexo reformado. É, é, no, o Museu do Ipiranga é, chegou a residir algum membro da realeza? Não, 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 não. Isso, é, isso, é, isso é fake news. Fake news. <laughs> isso, é, isso é fake news. <laughs> não, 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 não. Isso não, isso não confere, não. É, não confere, né? Não, Mas não, se, não. Tem, temos ali é, corpo. Da, das... na, na cripta, sim. Cripta, na cripta é isso? Sim, tem, explicar tem, isso? Tem. Não, não, é, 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 basicamente ali é, a, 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 é exatamente essa ideia, uma cripta, né? Que está que, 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 que presente, né? O corpo do no nosso monarca, tá certo? Ele é, passa por, por preservação e é, na parte externa nós temos o monumento à independência, que tem, vamos dizer, as figuras. Marcantes da, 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 da independência, como por exemplo José Bonifácio. Então, é, ali, aquele complexo reúne a cripta e o monumento à, à independência. Professor, a sua atividade diária, como tanto como professor né, e, e vice-diretor do Museu Paulista, ela é bem ativa. né? Poderia explicar para a gente? É bastante ativa, porque no fundo, como professor, a gente é responsável pela, pelo ensino, né? Fazemos pesquisa e agora, como vice-diretor do museu, a área de gestão é como se fosse um gestor, né? Quer dizer, no fundo, a gente faz um trabalho uh, de um gestor. E nesse caso é uma gestão muito intensa por conta dessa reforma, né? É, ali envolve captação de recurso, envolve. Todo o acompanhamento técnico das do restauro. Então, é um trabalho bastante intenso, mas nós temos uma equipe do museu bastante qualificada e profissionais que também são contratados para dar conta de todo esse processo, com todo o apoio da universidade. Professor, se eu estiver errado, o senhor me corrija. O Museu Paulista da USP é formado pelo Museu do Ipiranga, o edifício Monumento do Parque da Independência e por um conjunto de imóveis no bairro do Ipiranga que abrange setores técnicos, administrativos, biblioteca, serviço de documentação textual e iconográfica, serviço de ações educativas, laboratórios de conservação e demais atividades de pesquisa, ensino, cultura e extensão, universitária, administração e pelo Museu Republicano de Itu. Casa do Barão e Casa da USP na cidade de Itu, é isso? Exatamente. Nós estamos agora. Quer dizer, isso não tem nada a corrigir, está perfeito. Nós temos todos essas casos Porque quando o museu fechou. O acervo precisou ir para um o que a gente chama de reserva técnica. Né? Ele precisou ser acomodado em, em locais apropriados para serem conservados, porque se não forem conservados, estragam-se todo o acervo. Então, ele passa por contínua conservação e precisa desses móveis para fazer essa conservação. A área administrativa também, a área educativa, nada funciona hoje dentro do museu. Não funciona, quer dizer, de atividades do museu. É claro que está em pleno funcionamento, nós temos 350 funcionários é, trabalhadores na, no restauro do museu, mas em relação às atividades acadêmicas, são nesses, nessas casas. E o Museu Republicano de Itu, ele pega um período diferente, ele é parte do Museu Paulista e pega a Primeira República. Desde sim, sim, sim. a instalação da República, com todo o acervo. Um é da independência, o outro da, da, da República, precisamente. E é um museu maravilhoso, o centro, o centro de estudos é maravilhoso, além da cidade também ser é muito agradável. Portanto, a gente tem dois museus. A gente chama o Museu Republicano de Caçulinha, mas ele é super importante para a Universidade de São Paulo. Eu já estive lá na Casa do Barão. Isso. Essa de Itu, é, realmente é muito bonito e é bonito. Cinco... Quem estiver assistindo, que passando por Itu, compareça, vá para uma visita, que é fantástico. E, e, e a sua atividade aí, em relação a São Paulo, e tudo, o senhor está sempre lá também? Ah, eu vou. Eu visito. Eu visito o Museu Republicano de Itu, é, porque no fundo, quer dizer, ele é parte do Museu Paulista. Quer dizer, ele não existe uma estrutura própria. Ele é parte do Museu Paulista. E eu queria ali aproveitar a, a, a gentileza que que é da entrevista de dizer que tanto o museu, é, o Museu é, Paulista, ele tem um site chamado Novo Museu do Ipiranga. E ali tem uma série de é, é, vídeos, é, podcast, visitas virtuais, assim como o site do Museu Republicano, é possível fazer uma visita ao Museu Republicano sem precisar ir para Itu, não é? Quer dizer, você olha todo o conteúdo, o acervo através de uma visita virtual, né? Então eu convidaria as pessoas para uh, fazer essa visita. Não precisa ter nenhum aplicativo especial, é só entrar no site e, é, e, e participar dessa visita. Então, são ações enquanto a gente está em período de pandemia aí, que restringe a nossa, o nosso deslocamento. Em relação ao Museu do Ipiranga também? Teremos ações? O Museu do Ipiranga também. O Museu do Ipiranga tem uma visita virtual na qual tem duas, dois, duas exposições que pode ser feito pela visita virtual. E o museu, naquele site, tem uma câmera que está filmando a obra dia a dia. Então, quem quiser dar uma olhada, conhecer, olha, mas quem estão tá reformando o museu? Como é que está essa reforma? Entra lá, está tudo, em tempo real, a pessoa pode ver a evolução do Museu do Ipiranga. Esta, esta reforma, a reformação do Museu do Ipiranga, está uh, tendo verbas públicas e privadas também? Ela, ela é uma combinação de verbas públicas e privadas, ela é principalmente feita a partir de renúncia fiscal, de lei Rouanet, Perfeito. e ela é feita com base na captação de empresas privadas. Então, ela é um complexo de parcerias que passa pela Universidade de São Paulo, o governo do estado de São Paulo, o governo federal, as empresas, não é? é, é o, o museu é parte da USP. Mas ele é, ele pertence ao Brasil, né? Eu não diria nem São Paulo, ao é Brasil. Ao é Brasil. Então ninguém, ninguém, é dono do museu, né? O museu é do Brasil. É, é cansativa essa sua participação, o empenho aí da instalação do museu? É cansativa, não. É um enorme prazer. Imagina a gente participar <laughs> de uma coisa. Histórica, é, em 2022, né? histórica, simbólica, as pessoas dizem: Ah, professor, estou morrendo de saudade do museu, quero fazer visita. Aguenta um pouquinho que em 22 a gente vai voltar a visitar o museu. Não, é uma, é uma honra enorme. É, data prevista é setembro de 2022? Setembro de 22. O museu fica pronto em fevereiro de 22 mas. Tem que lembrar que tem que fazer a preparação das exposições, né? então ali nós temos seis meses para colocar, são 12 exposições, né? então tem bastante coisa para tratar. Haja empenho aí, doutor. Tem, tem um empenho grande, mas, mas vai valer a pena. Tem um pessoal capacitado para isso, né? Opa, demais. É. <laughs> Professor, estamos chegando já ao final da nossa entrevista. Eu gostaria que o deixasse as suas considerações finais sobre o vosso trabalho em prol do Museu Paulista da USP. É, eu é um pouco o que a gente estava dizendo, museu é cultura, museu é educação, né? Então o Museu Paulista tem um papel importante na história do país, não né? E vai voltar a, a apresentar a, ao seu público com portas abertas em 22. Enquanto isso nós temos algumas ações virtuais e uma delas justamente esse curso de capacitação em negociações internacionais. Então eu convido o público a, a, a visitar o site do Museu Paulista para encontrar as informações ali desse desse curso. É, repetindo ali o site é mp.usp.br. Ali encontra-se todas as informações em relação a esse curso e as demais é, visitas virtuais que eu mencionei. Uh, professor, o senhor tem a pretensão de lançar, organizar e lançar o um livro Negociações Internacionais: Conceitos, Técnicas e casos pela UDESP. Pode falar sobre isso? P pela EduSP, né? Pela e editora Dusp. da USP. É. Pois é, esse livro, ainda bem que você lembrou, eu não ia fazer chandade, mas é que você me dá o. É bom, é bom. <laughs> esse é um marco livro é, histórico. É, é, muito obrigado. Esse livro é resultado dos nossos anos de pesquisa, de cursos, de interação, de aprendizado com é, pessoas do setor público, privado. E a gente fez né, para ter um material. De apoio para os cursos. Então, ali, os capítulos todos são, cada capítulo é como se fosse uma aula, né? Então, é um curso feito pela, pela Universidade de São Paulo, editado pela, pela editora da USP, né? E que contou, é, é parte de um projeto para apoiar a graduação, que inclusive foi uma iniciativa do nosso vice-reitor, o professor Antônio Carlos Hernandes. Ah, parabéns. Vamos aguardar então, hein? é? Vai ser muito vai... bom. Vamos avisá-los do lançamento quando estiver aí no, na gráfica. Professor, agora vou entrar na vossa intimidade, se eu me permite. Um prazer. Professor doutor Amâncio Jorge Silva Nunes de Oliveira, pelo professor doutor Amâncio Jorge Silva Nunes de Oliveira. Quem é essa pessoa? Basicamente um educador. Toda a minha vida, apesar de ter feito esse zigue-zague profissional, né? Vim da medicina e, e, né, e depois foi para a área de ciência política, mas durante todo esse tempo como professor da Universidade de São Paulo, e basicamente é isso que eu faço da vida, aprendendo com os jovens, e é um prazer enorme fazer pesquisa, ensinar e dar formação é, a partir da Universidade de São Paulo, que é, sem dúvida nenhuma, um orgulho para o país. Professor, obrigado pela sua entrevista ao nosso programa. Me sinto muito honrado pela participação e sucesso na sua vida. Eu que agradeço, foi um grande prazer conhecê-lo e espero ter uma outra oportunidade para voltarmos a conversar. Um grande abraço. Com certeza teremos. Dessa forma, encerramos o programa Lira em Pauta, com imagens de Luciana Pacheco, direção de. Olha só, o Calió, hein? É, o Calió. E o jornalista Gilberto. Que estão aqui no estúdio com a gente. Até o próximo programa, se Deus assim o permitir.